Olá pessoal, eu sou a Tê Castro. Sejam bem-vindos ao canal Onisérie. E no vídeo de hoje eu vou comentar com vocês sobre o filme Ainda Estou Aqui, que estreou há pouco no catálogo da Netflix. Mas antes dos meus comentários, não se esqueçam de se inscrever no canal Onisérie. Então o filme começa, né, com uma jovem, a Tessa. Ela tira fotos. Então ela vai nos lugares, ela vai tirando foto. E quando ela tá no cinema, ela encontra um jovem chamado Skyler. E depois os dois vão se conhecendo automaticamente. Mas você vê que essa Tessa, ela é meio fechada. Ela tem alguns problemas. Você vê ela olhar assim a família dela e você não vê. Você não entende por que ela não é apegada assim aos pais. Ela não quer mostrar as fotografias que ela tira para ninguém. Ela tem uma amiga, a Shannon. E depois você vê um acidente de carro e ela no hospital. Aí você assim, o que houve? Aí mostra uma tal de Doris, uma senhora, que escreve livros, coisas que acontecem após a morte. Então ela vê que ela sofreu um acidente com o namorado. E o namorado morreu. E ela sobreviveu. Aí daqui a pouco começa a mostrar, né, as cenas antes do acidente. Então mostra os dois se conhecendo, né, essa Tessa e esse Skyler, e vê os dois se dando bem. Só que os dois têm maneiras de ver a vida diferente. Ele é mais apegado. Ele diz que o amor é para sempre. Ela já não acredita. Ele fala para ela: eu te amo. Ela fica com medo. Aí quando ela se abre com ele, que os pais dela são adotivos. Então ela sente falta, né? Ela acredita que aqueles duas pessoas que estão ali não gostam dela, mas gostam porque adotaram ela. Mas ela não acredita nela, né? Então é a mesma coisa que a fotografia. Ela fotografa tudo, mas ela não acredita que as pessoas vão gostar da fotografia dela. E ela também tem medo de se envolver com esse Skyler, porque ela tem medo. Tudo ela tem medo. Ela tem medo de lutar, ela tem medo de tentar. Então mostra, né, que ela vai voltando, vai mesclando assim, como se fossem as lembranças, os sonhos dela, né, passado, né, e presente. Então ela fica preocupada, ela fala para a amiga: eu preciso falar com ele, com o Skyler, porque eu não disse para ele eu te amo. Então começa a acontecer coisas estranhas. Será que os mortos podem se comunicar com os vivos? Será que essa Doris tem razão? Existe vida após a morte? E você tem chance de se comunicar com as pessoas que morreram? Então, aos poucos, já mostrando isso no filme, né? Mesclando essas lembranças que ela tem, né? E essa dúvida e o arrependimento dela de achar que ela não falou, não falou para ele: eu te amo. Porque eles brigaram, né, antes do acidente. Porque ele amava a família dele. Ele não queria ver os pais separados, né? Esse Skyler. Então ele mudou de faculdade. Só que um não contou para o outro. Ele sempre falou a esse Skyler que ela tinha que tentar a faculdade de fotografia. Ela disse que não, porque ela não ia passar, porque você tem que ter uma bolsa, porque é paga. Ela não confiava nela, né? Então ela não contou para ele que se inscreveu. E ele acabou mudando de faculdade para ficar próximo do pai dele, porque ele amava o pai dele. Mas ele disse, dizia para ela: o amor nunca acaba. Então eles brigam. E ela fica com aquilo na cabeça. Então ela vai procurando maneiras de tentar se comunicar com ele. E consegue. Até ela parar de novo no hospital, quase morrer. Aí vai a amiga dela e sai correndo e mostra eles no dia do acidente. E ela vendo que ela falou para ele: eu te amo. Aí vai mostrando, né, ela sendo atendida no hospital. E, ao mesmo tempo, as duas almas, né, se comunicando. A alma do Skyler e a da Tessa, os dois se falando. Aí aparecem eles em Paris, aparecem eles passeando, até que chega uma hora que ela tem que escolher. Ela volta para a vida ou ela morre? Então ele fala para ela, esse Skyler: você faz que eu me sinto orgulhoso de você. O amor é para sempre. Então ela disse para ele que ia lutar.
Aí ela acaba, você vê ela voltando, e aí numa cena assim bonita no final, porque mostra, né, como se ela tivesse feito as pazes, né, com esses pais adotivos, ela tirando fotografia deles, né, conversando com eles, e aí mostra, né, no final, uma bancada, como se fosse de uma faculdade, e ela falando: você tem que acabar com os fantasmas da sua vida, você tem que acreditar em você. Aí você vê, né, que ela precisou, né, de acreditar nela, de confiar nela. Aí assim o filme termina. Eu acho que a grande história, tá, gente, do filme que eu assim gostei, não foi só a história de amor entre dois jovens que se conheceram, mas sim, né, ele tem ensinado, esse Skyler tem ensinado para essa Tessa que ela tinha que lutar. Ela tinha que acabar com os medos dela, com os fantasmas dela e lutar pelo aquilo que ela queria. Mostrar para as pessoas que ela gostava das pessoas. Para ela lutar pela faculdade que ela queria. Mostrar as fotografias dela para todo mundo e não ter medo da rejeição, ter medo do não. Que como ela foi largada pelos pais, então ela achava que todo mundo ia rejeitar ela. Só que não era assim. Ela tinha uma família adotiva ótima, que gostavam dela e se preocupavam com ela. Tinha uma amiga, essa Xena maravilhosa. E ela tinha uma vida toda pela frente para ela lutar. Mas ela não conseguia lidar com esses medos. E ela só foi capaz de lidar com esses medos quando ela teve a chance de se comunicar ou pensar, não sei. Aí vai o que a gente entende, né? Você acredita que existe comunicação após a morte? Você acredita que um ser que morreu pode se comunicar com você? Se você acredita, você vai achar que o Skyler veio para se comunicar com ela e passar uma lição para ela. Quem não acredita, vai achar. E simplesmente ela sonhou com isso tudo, né? Sonhou com uma pessoa que morreu, isso foi um sonho, e ela voltou depois que estava em coma e acordou e pegou uma lição com aquele sonho dela. Aí cada um vai ter sua interpretação, né? Quem acredita após a morte vai achar que o Skyler voltou. O Skyler voltou para conversar com a Tessa e dar essa lição para ela e mostrar tudo isso para ela. Quem não acredita vai achar que apenas foi um sonho que ela teve. E através desse sonho, ela acordou para a vida e foi dar valor aos pais, né, adotivos dela e lutar pelo aquilo que ela queria, que era fazer a faculdade de fotografia e parar com os seus fantasmas, com os seus medos e lutar pelo aquilo que ela queria. E aí vocês acreditam em vida após a morte? Vocês acreditam que uma pessoa que morreu pode te vir te mandar uma mensagem? Pode vir falar com você? Então, assim, eu gostei do filme. Tá? E aí? Quem assistiu esse filme? Quem já assistiu esse filme? Gostou do filme? Deixa nos comentários o que você achou desse filme. Deixe seu like, que é muito importante pra gente. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Ative o nosso sininho de notificação para você ficar por dentro de tudo que o canal Unisérie oferece para você. E muito obrigado por ter ficado comigo até aqui. Tchau!